Meu nome é Danilo, sou mais conhecido como Zé Palito, sou artista visual, nascido aqui em Limeira. Estudei design na FAAL, estudei artes também, artes visuais, pintura a óleo. E estou fazendo esse mural aqui, acho que é a quarta vez que eu faço esse mural, que eu sempre faço, que aqui é a casa da minha avó. Aí eu tento sempre estar renovando, fazendo uma pintura nova para deixar ela feliz e para a cidade aí. Então, tô num momento bem legal, tô pintando vários países, viajando bastante, vendendo tela, fazendo exposição. Fiz agora a exposição individual em Paris, foi bem legal, teve um retorno bom. Tipo, vários contatos, vendi obra e foi a maior exposição, tinha 40 telas. Tô num momento bem legal. Tô conseguindo conciliar as duas coisas, pintar mural e tela. Mas ultimamente eu tô pintando mais mural mesmo, que eu acho que me satisfaz mais, me deixa mais feliz. Arte democrática pra todos, pra rua, museu a céu aberto. Limeira que não tem nenhuma galeria, não tem espaço pra se ver arte. Tá aí, pode ver arte nas ruas. Minha avó chegando. Eu pintei duas frutas que ela gostava, mamão e banana. E o legal é que eu uso muito o elemento da banana no meu trabalho. Aí minha avó já gosta e já aproveitou já. Ó, na hora. Viaja muito. Isso aqui viaja o Brasil inteiro, o país inteiro. Você que já foi pra... Você foi pra Brasília? Já. Já? Já. Você foi pra Europa? Já. Já. Você foi pra Estados Unidos? Já. Você foi... Pra África, né? Ásia. Pra África, pra Ásia, já foi. E a senhora gosta das pinturas dele? Adoro, coisa mais linda as pinturas dele. Então as pinturas dele ali pra cima do CECAP, é pra você ver. Muito bonito. Ah, é da avenida ali que o Marcinho fez, organizou. É muito bonito as pinturas dele. Trabalha bem. Esse moleque que trabalha bem, danadinho aqui. Puxou pra mim e pro pai, que eu tudo bem com trabalhadeira. Ah, eu trabalhei até 65 anos. Tá com quantos agora, vô? 8. A vó de artista tem que estar pintada também, né? É artista pintada, também, né? É, sou artista também. Só usa as roupas tudo assim, coloridas. Parece que é. Com a parede. Limeira colorida, eu acho esboto muito bonito aqui atrás, pra pintar aqui com o meu neto. É, muito prazer, colorido. Irmão. Muito obrigado, adorei. Alô?